O setor da pronta entrega espera que a comercialização aumente com a chegada do frio do inverno. Já para esta semana, a previsão de queda nas temperaturas. Esse ano aqui houve uma pequena queda em relação ao ano passado, em comparação com o mesmo período. Mas falta ainda um mês para o inverno, né? Então, o ano só podemos fechar o ano daqui a 3 meses. Então, a gente tem uma boa expectativa pela frente. Mas as vendas caíram muito em relação ao ano passado, é uma porcentagem ainda insignificante. Olha, em relação ao mesmo período, a gente acredita que o setor esteja com uma queda de 10% a 20%, dependendo da empresa, né? Mas houve empresas que até aumentaram seu faturamento em relação ao ano passado, mas de um modo geral, devemos estar com uma queda aí em torno de uns 15%. Até falando com os próprios representantes comerciais, o mercado, lojistas, devem estar em torno disso. Em relação aos preços, eles se mantêm num bom preço ou eles acabaram aumentando neste ano? Olha, os preços estão praticamente iguais ao do ano passado. Isso não houve alteração, até porque as matérias-primas pararam de subir, inclusive a tendência é que daqui para frente tem uma baixa, né? Já que todos os commodities caíram de preço, então acredito que vai até haver uma redução de preços para o ano que vem. E a expectativa geral para a safra desse 2009? Bom, como eu falei, né, o inverno começa daqui a um mês. A nossa expectativa sempre é de um bom ano, né? A nossa vontade. Aí vai depender do frio, que nesse ano me parece que foi um pouco deslocado lá para frente, para a estação propriamente dita de inverno. A tendência é que a gente tenha frio prolongado esse ano. Então, acreditamos que o que não aconteceu agora no outono tende a acontecer no inverno.